Olá a todos, espero que vocês estejam todos bem. Eu hoje trago-vos aqui a minha opinião sobre um livro que faz parte da leitura de Abril do Gangue di Bambini. Como vocês sabem, nós todos os meses temos um autor para ler. Este ano foram escolhidos autores portugueses. E então, no mês de Abril, foram escolhidos dois escritores portugueses, Patrícia Reis e João Tordo. Portanto, os livros que foram escolhidos, o livro da Patrícia foi o Da Meia-Noite às Seis, e o livro do João Tordo seria A Biografia Involuntária dos Amantes. E eu escolhi ler Patrícia Reis porque nunca tinha lido nada desta autora. E achei que fui pesquisar um pouco sobre o livro e achei que seria uma leitura interessante. Não é um livro muito grande, eu não li em livro físico, li em e-book. Para mim também foi bastante fácil. Não foi uma leitura assim tão leve como isso. É uma leitura fácil porque não é um livro com muitas páginas, mas o tema em si não é um tema muito leve. Pronto. A Patrícia apresenta-nos a história de Susana Ribeiro de Andrade e a história de Rui Vieira. Ambos são jornalistas de rádio, a Susana é locutora e está a atravessar uma fase muito complicada na vida dela porque o seu marido morre de Covid. Portanto, Patrícia escreve-nos uma história que se passa na época da pandemia, portanto, logo por aí já não será um tema fácil, e eu achei muito curioso a maneira como a escritora fez o seu livro, escreveu o seu livro. Não é um livro que tenha muitos diálogos, é uma narrativa bastante intimista. Temos a história de, como eu já disse, a Susana Ribeiro de Andrade está a passar por uma fase muito complicada porque o marido morre de Covid. O marido era ator, um homem na sua plenitude da vida, um homem bonito, cheio de vida, que nunca pensou que iria acontecer o que lhe aconteceu, ser infectado por este vírus medonho, e pronto, ia acontecer o que lhe aconteceu. E Susana vê-se então sozinha. Ela tinha perdido também não há muito tempo, o seu pai, portanto só restou ela e a mãe. A Susana não tem filhos, portanto acabou por ficar ela e a mãe a apoiarem-se uma à outra. De alguma maneira me fez recordar a minha situação, mas eu tenho uma filha. Pronto, e então a Susana, claro que depois do seu marido morrer, vai passar uma altura muito complicada da vida dela, com a solidão, a falta que ela tem do marido, o saber que ele morreu, ela não lhe pôde fazer o funeral que ele merecia, que qualquer pessoa merece ter um funeral digno, uma despedida digna, que os seus entes queridos possam despedir-se deles. E foi isso que aconteceu com o marido da Susana. Portanto, como foi na época da pandemia, não a deixaram ver o marido, despedir-se dele como deve ser. Ela teve que ficar ainda em casa, como tantas outras pessoas ficaram, não é? Teve que ficar em casa em quarentena, como muitas pessoas ficaram. E há uma altura em que, quando o governo decide mandar todas as pessoas para casa, só alguns serviços é que ficaram no ativo, a trabalhar. Também os locutores de rádio, também lhes aconteceu o mesmo, também começaram a fazer os programas de rádio a partir de casa. Nessa altura entrou muito na moda as lives no Instagram, os directs no YouTube, pronto. Só que nesta altura, a Susana,
está tão sozinha, mas a sua patroa, a diretora da rádio, faz a proposta para que ela assuma o programa da meia-noite às 6, daí o nome do livro, da meia-noite às 6. E a Susana não tem nada a perder, não tem ninguém à espera dela e ela precisava desanuviar a cabeça e ela assume esse papel, essa função e vai desempenhá-lo muito bem. Depois temos o Rui Vieira. O Rui Vieira é também um jornalista de rádio, ele faz as notícias. Rui também passa por uma situação complicada porque tem um acidente de viação que acaba por o privar de algo na sua parte física, algo que para um jornalista é fundamental, que eu não vou dizer o quê, porque vocês vão ter que ler e eu espero que conseguir convencer-vos a ler. E então o Rui, quando se vê privado desse seu diálogo que ele precisa, ele continua a fazer o seu trabalho na rádio, enquanto os outros ficam em casa. Neste caso, a Susana teve que ir para o. Não sei se me expliquei. A Susana foi para o estúdio de rádio, os outros ficaram em casa, a trabalhar a partir de casa, e ela seria a única que estaria no, na, no, no, na rádio, no estúdio. E o Rui seria a pessoa que estaria a enviar-lhe as notícias por escrito para ela poder relatar. Esta é a premissa do livro, é a premissa desta história. Eu gostei muito deste livro, é um livro muito, como eu já disse, um livro muito intimista. É um livro que faz com que nós. Mostra-nos como a importância do relacionamento humano, a compreensão, a solidão, a falta que aquelas pessoas que nos são mais próximas nos fazem, mas como nós temos que dar a volta por cima. E isso que foi isso que Susana fez e o Rui. Apesar de a Susana ter perdido alguém muito importante para ela, ela teve que tentar superar os seus problemas. Rui passou por algo que o privou de uma determinada coisa e ele também teve que dar a volta por cima. E os dois em conjunto, sem se conhecerem de lado nenhum, acabaram por se ajudar um ao outro, apoiarem-se. E foi isso que fez com que esta história fosse tão rica em sentimento, em compreensão, em companheirismo, mesmo ao longe, estando Susana na rádio e o Rui a partir de casa a enviar-lhe as notícias por e-mail para ela poder relatar as notícias na rádio. E eu gostei muito deste livro. Mais uma autora portuguesa, ainda bem que escolhi este livro, espero que vocês um dia tenham vontade de o ler. Patrícia Reis é também jornalista, depois fui fazer uma pesquisa sobre a autora. É sempre bom nós ficarmos a saber mais alguma coisa quando nós não conhecemos os escritores. E sendo mais uma autora portuguesa, mulher, foi fantástica, eu gostei muito. Uma leitura do Gangue de Bambini, da editora Dom Quixote, portanto penso que seja do Good Leia. Recomendo muito que vocês leiam, eu gostei muito. Se algum de vocês já leu, deixa aqui por baixo o comentário. Já sabem que eu gosto muito de ler os vossos comentários. Partilharem comigo o que é que vocês acharam, se querem ler ou não, estão no vosso pleno direito. E olhem até à próxima e amanhã é Dia da Liberdade, 25 de Abril. Bom feriado a todos e que corra tudo bem.